Toyota, alô Douglas Souza, alô Osmar Modesto Leão, como é que tá as coisas, Osmar? Alô prefeito Diogo Tinta, alô Alete Costa Freitas, só pra vocês, abriu, viajou, é o Claudemir dos Santos, ele é de Brotas, todo Carijó, a Toyota, Mercosul, deixa pro Labão, Claudemir dos Santos, é de